imitando aquele filtro. Como é que é aquele filtro? Mano, o Luguinho foi pra cachoeira, velho. Ele ia ter tomado alguma água estranha, velho. Pô, louco, tomei bastante água pura. Sei lá se tava tão pura assim. Tão purinha. Boa noite, Diego, meu querido. Salve, Salles. Também que eu já dou salve pra vocês. Deixa eu ganhar esse round. Sem salve. Tô na porta. Janela. Já tomou o último mercado, hein? Nossa. Puxa na smoke. Tem outro. Espera. Vai. Onde? Dá cal. Comunica, não, porra. Não. É, deve ser L, pô. Tá aí, dois. L, menos. Ai, que é outra! Sai! Fica travado pela porta! Cara, por que que você foi na porta, o charme? Não sei. Pegou o default? Ah, mano! Que isso, mano? O cara comeu nós. Ai, que delícia! Nossa. Oh, dropa pra nós aí. Ele tá com 4K. Dropa aí pra nós. Pô, só sabe uma skin que eu queria ver? Aquela noob do Mercy, mano. Vou pegar uma semaninha emprestada dela. Vamos pra... Ô, Luguinho, pelo amor de Deus, velho. Enquanto você fica falando assim, velho, eu quase morro do coração, velho. Assim como? Ah, você fica falando, ah, sei lá o que, aí eu não mato ninguém de novo. Nossa, é dois areia, mano? Calou a equipe. Aí é foda, menos 50. É que você não tinha visto o cara TT, acho. Meu Deus, essa HE aí foi bem NA. Nossa. Respira. One tap. Clutcher kick, one tap. Vai, brabo! Vai! Que porra é isso? Mano, a galera tá real suspeitando de que água você tomou na cachoeira, né? Que água? Não, é que eu tomei café agora há pouco, quando eu tomo café 6 horas da tarde, meu amigo. Me dá uma energia. É, W cabecinha, WCT. Nossa, corre. Puxado B, mano. Corre, liga. Tem um aí na cabecinha. E um CT de água. Decoy. Liga. Ah, o L, mano. O cara não puxa mais. Que porra é essa? Ligação, CT. Tá na escada. Não, não tá não. Ô louco, mano, esse cara vai ganhar de novo. Caralho, você só tá bad de caos hoje, hein, velho. Não! Que putaria da porra. Eu falei que o cara ia ganhar de novo, mano. Que caraca, é isso. Liga, comeu. De nada. T4 tá, mano. Menos 50 aí. Nossa. Na caverna. Pra B? É toda minha, pô, só vim B. Ah, fui pegar C4 aí, deixar na base. Tá num pixel de doente aqui. Não! O Pokémon foi capturado com sucesso. Relaxa, Eric, eu tô só muito bom, querido. Ah, bonitona! Vamos botar o stage track na bonitona. Vou bugar lá em cima. Ô, louco! Mas esse é o aí que o cara sabe, puxou, velho. Aí faz a cara pra isso. Ô, mano, o cara... O show que sabe. Ai! Porra de smoke é essa? Os caras fizeram smoke meio bomb, mano. Aquela smoke que eu ensinei lá na GC. Tá ligado? Ô, liga! Da onde esses caras estão vindo, gente? Vai, foi mal. Nossa, Luguinho, tá louco? Foi mal, que esquema. Olha, o cara tá... Vocês vão tomar de costas aí, brincando. Não, nada. Aí, vai. Os caras lá na ali. Vocês estão com duas AK, ah, mano. Duas AWP. Só precisa de um tiro, mano. Onde? Cal. Fora, caralho. Não ouvi, mano. Não, você não apertou o botão, né?
falou pra mente, velho. Era bomb já. Porra, mano. Boa, linda. Deita. O cara não dá calma. Deita e morre, não dá calma. Onde, parceiro? Na minha pica. Bora, pica. Aí o cara pediu, né? Ai! Quer outra? Então vou tomar outra, porra! Atacar lá no palácio, eu queria bastante ela. Mano, mas tem avançado. Ah, tem caverna, mano. Vamos subir a cabecinha, peraí. TTR já, patrão. Nossa, vai ser B esse bagulho. Eu vou virar rápido, bem. Aí você já virou e eu vou ficar. Deixa essa smoke aqui. Tem no pra B. Palácio. Tem A, mano. Palácio entrar eu pego. É palácio, hein? Palácio entrando e caverna. Smokou. Passando A já. Faca, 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 faca. Palácio não, no way. Bora, faca. Nossa. Eu vi o cara no mapa e falei, é faca ele, porra. Caralho, velho. Que round foi esse? Boa sacada, é isso. Vamos passar outra facada? Tô só na smoke. Aonde? No Guaraná na tube? Nossa! Tá emocionando. Tá indo pro palácio, queridão. Palácio aí, entrou pro palácio. Meu Deus, tá gente! Duas facadas, não vai entregar? Meu Ai, Deus! Ai, olha, eu tomei umas... Menos 30, velho. Só corre, ele não planta. Já morre pro palácio, fica vendo. Safe, guys. Obrigado, cara. Nossa, que rápido. Meia hora, né? Isso. É, vai ser upo já? Não, não vou upar, não.